estratégia, né? É. O motorista tá falando que o que vira aqui vai é o Ana Rosa, né? A gente faz sinal aqui, é. O que vai direto pra Juscelino, né? Fala. É que é o hotel Henrique. É o Ana Rosa. Tá? Só ele que vira, né? Então, os outros que viram aqui já faz sinal aqui, só ele que vai direto. Ah, beleza. Tá bom? Olha, obrigado.